Eu queria não saber do que estão falando os desesperançados, quando estão falando que não tem jeito. Eu queria não saber do que estão falando os desiludidos, quando estão falando que a verdade dói. Eu queria não saber do que estão falando os famintos, quando estão falando do preço do feijão. Eu queria não saber, mas acontece que eu sei. Eu sei do que estão falando os solitários, os miseráveis, os deprimidos, os sem futuro, os fracos e os estúpidos. Eu sei do que estão falando os beberrões, os perdidos, os combalidos, os desprezados, os malucos e os idiotas. Eu sei do que estão falando quando eles estão falando dos seus males, suas dores, amarguras e arrependimentos. Em compensação, eu também sei do que estão falando os perseverantes quando estão falando de seguir adiante. Eu sei do que estão falando os sonhadores quando estão falando de possibilidades. Eu sei do que estão falando as pessoas boas quando estão falando de bondade. Eu sei do que estão falando aqueles que acham que vale a pena quando estão falando sobre a vida. Eu sei do que estão falando os poetas, os pensadores e os inquietos em geral. Então, beleza,